Olá, bem-vindos a mais um Viajar é com Jota. Estamos no Aeroporto Internacional de Guarulhos. Estamos indo para mais uma viagem. Vamos mostrar uma cultura diferente, uma nova proposta de vida, gente e lugares incríveis. Sabe para onde vamos? Com uma população estimada em mais de 7 milhões de habitantes, o Paraguai vive um momento de crescimento. Gente do mundo inteiro vivendo aqui. A segunda colônia é a colônia brasileira. Em seguida, os coreanos. Muitos coreanos. E aqui onde estou, nos La Canitas, é uma bodega que você pode encontrar mais de 200 títulos de vinho. Fabricam vinhos no Paraguai, porém, a distância entre a Argentina e o Chile aproximam o Paraguai no mercado maravilhoso do vinho. E você acha que todo mundo fica escutando polcas paraguaias e guaranias nos finais de semana? Tá equivocado. Aqui a noite ferve no bairro Las Carmelitas. E aonde tudo acontece, aqui em Assunção, é o Passeio Carmelitas. É o point. Muita gente bonita. Vir a Assunção e escutar uma boa harpa. O Arparoga, que quer dizer Casa da Harpa. Vai mostrar um pouquinho da sua música. Você acredita que as gerações, as novas gerações, continuam gostando tanto da música e das tradições? Porque é um instrumento típico do Paraguai e os novos jovens estão muito entusiasmados para aprender este belo instrumento. Agora, Kiki, me fala uma coisa. Todo tocador de harpa é uma pessoa egoísta? Não, tu sabe por quê? Porque fala assim... Venha para mim. Não são egoístas? Não. Ok, então, façam uma música mais. E o Viajar é com Jota continua em Assunção. Estou tendo o privilégio de conversar com a ministra do Turismo, Liz Kramer, aqui do Paraguai. Ministra, obrigado pela oportunidade. Ao contrário, obrigado a vocês pela oportunidade de tê-los aqui. Que falam português impecável. Não, impecável não, mas eu gosto muito do português, da língua, em termos gerais. Então eu tento e daí se eu erro, arrumo aí no caminho. Ministra, como é que vai o turismo no Paraguai hoje? Turismo é um setor emergente que está conseguindo se colocar no nível de importância que merece. Hoje temos 430 mil turistas, são 130 milhões de dólares. Ainda, obviamente, não competimos com a carne, com cereais e tudo mais. Mas estamos conseguindo demonstrar para a opinião pública paraguaia que esse setor vale a pena, que temos condições e que se a gente fazer o que temos que fazer, o turismo pode realmente significar uma mudança de vida, da qualidade de vida de muita gente. E o que o governo tem feito, o governo do presidente Lugo tem feito para mudar essa imagem
não diria negativa, mas essa imagem que nós não conhecemos o Paraguai. Não, eu te falo, é negativa. No Brasil é negativa. Nós temos plena consciência de um problema de imagem que temos no Brasil. O brasileiro não conhece o Paraguai. O brasileiro acha que conhece porque conhece um pedaço. Tem um estigma. Eu acho que tem até um discurso cínico às vezes, mas isso não é culpa do mercado, é culpa de nós que nós investimos em mostrar o resto do Paraguai, o outro Paraguai, que é muito, muito, muito mais grande, muito mais surpreendente do que a maioria. Então o desafio é para o mercado brasileiro lhe mostrar quanto o Paraguai é autêntico, original, belo, ele tem uma natureza espetacular, uma cultura. Eu realmente estou surpreso com a pujança, como a cidade está crescendo, como está linda, segura. Isso eu acho que é um detalhe super importante, né? A segurança, inclusive, que o brasileiro está sempre em busca disso, né? Olha, uma das coisas também é que essa cidade é verde. Olha, essa paisagem aqui, essa minha cidade é verde. É uma cidade tranquila, não é grande, tem 1 milhão de pessoas no máximo. Então, tudo Paraguai, somos 6 milhões de pessoas, somos um bairro, de uma zona de São Paulo, né? Somos o único país no continente de ter preservado a língua indígena. Ministra, primeira vez que o turista brasileiro está chegando aqui em Assunção. O que esse turista não pode deixar de conhecer? Bom, brasileiro tem que conhecer o Museu de Futebol da Confederação Sul-Americana de Futebol, né? O Comebol, que vocês são grandes protagonistas. Depois, a noite da Assunção é muito boa. Obviamente o centro histórico, onde está a nossa história, que é uma história fascinante, realmente fascinante. Obviamente o brasileiro vai querer ir para cassino, né? Vai querer ir também para compras. Tem vários shoppings no Paraguai e aqui na Assunção, grandes, que tem de tudo. Gostaria de dizer para vocês, Tapeuahé Ponaité. Quer dizer, bem-vindos ao Paraguai. Eu gostaria de dizer isso para todos vocês aqui no Paraguai e deixo esse convite para se surpreender com o Paraguai. Ministra, obrigado pela entrevista. Ao contrário. Sucesso, parabéns pelo seu trabalho e parabéns ao povo paraguaio que tem nos proporcionado momentos de alegria, tranquilidade e parabéns por Assunção, que realmente eu sou prova de que está uma belíssima cidade que realmente as pessoas vale a pena vir conhecer. Obrigada a vocês por ter vindo. Um outro hotel que faz parte da cultura de Assunção é o Hotel Yacht Casino Golf. Talvez um dos mais requintados e sofisticados aqui desta área. Um detalhe super importante, diárias a partir de $160. E olha só que charme, o hotel ainda conta...